Como nós falamos há pouco, hoje estarás comigo no paraíso. Né? É, e eu, quando dei a mão para o Mário Covas, eu estava sozinho com ele, porque mais ninguém entrou. A esposa já tinha ido embora, todos sabiam que iria morrer dentro de poucos minutos. E eu, com um táxi, voei para o hospital para chegar lá e me deixaram entrar. E ele, então, recebeu todos os sacramentos da igreja, etc., mas me explicou antes o que significava cada sacramento. Ele era um homem intelectual e um homem corajoso. E ele me explicava tudo. E depois, então, numa certa hora, eu perguntei para ele, e se você recebe a unção dos enfermos, o que, que vai acontecer? Ele disse, vão desaparecer todas as faltas e falhas que acompanham sempre uma ação maldosa, uma ação ruim. Elas vão desaparecer. E eu disse, eu olhei para ele, você estudou bem o catecismo. E ele então pegou as minhas duas mãos ainda, levemente assim, mas apertou um pouquinho. Eu senti o aperto. E ele disse, muitos dizem que são meus amigos, mas meu verdadeiro amigo sempre foi Dom Paulo Evaristo antes. Eu disse, não, foi o povo de São Paulo que ele representava. E ele sorriu, e foi um sorriso celeste, porque meia hora depois nós estávamos no velório. Vale a pena a gente dizer, é a coisa mais difícil, é ver alguém morrer quando a gente precisa dele, aqui na terra, precisa dele. E disse para Deus, por que que chamou agora? Por que que chamou o Mário agora? E Deus responde, você só vê o dia de hoje e de amanhã. Eu vejo todo o futuro do Brasil. E vejo também o esforço que estão fazendo aqueles que querem uma televisão boa para a família se reanimar toda noite, sempre de novo, dizendo com Deus, primeiro a Santa Missa e depois também uma alocução que lhes fale ao coração e lhes fale para a ser caminho, verdade e vida na existência. Vale a pena a gente pensar, é difícil dizer qual foi o momento mais difícil. Mas o momento mais difícil é sempre a morte e a inesperada, como aconteceu hoje, quando nós estamos preparando o programa, apareceu hoje com Dom Aparecido, bispo do sul do estado, onde a região mais pobre, e onde ele deu a sua vida, sua saúde e seu grande amor ao povo. É despedir-se e despedir-se com esperança. Isso é o mais difícil e o mais importante. Dom Paulo, qual a coisa assim, que o senhor comprou que lhe deu assim, a maior dor de cabeça? Que eu comprei, eu comprei muito poucas coisas na vida, porque franciscano não pode ter dinheiro. Todo dinheiro que eu tenho, mas todo mesmo, eu ponho no bolso, está aqui dentro. E se a senhora levar, talvez um pobre não fique nem contente com todo o dinheiro. Todo o dinheiro que eu tenho, está aqui dentro. Então, você me pergunta, o que foi que você comprou? Que deu mais dor de cabeça, que deu problemas, que o senhor depois não gostou. Bom, eu acho que foi certamente, como arcebispo de São Paulo, certos terreiros, certos lugares onde a gente não podia construir a igreja, ou não podia construir o lugar apropriado para o povo,
e ajudar assim o povo a crescer e depois também a participar de tudo que se fizesse, não é? Aquilo que doeu para o povo, aquilo doeu mais para mim também. E o povo é realmente a medida do nosso sofrimento e de nossa alegria, de nossa grande alegria. Dom Paulo, o senhor se mostrou um líder e um homem de valentia e coragem. Poxa, onde é que o senhor aprendeu essa frase? Essa está, deve estar em algum livro por aí. Está na boca de todo mundo. É. Isso lhe trouxe dissabor? Lhe trouxe problemas? Sabe, cada vez que eu realizava uma visita, por exemplo, e acontecia que eu fosse 3 vezes por semana para o comandante de São Paulo e Mato Grosso, que é o comandante do 2º Exército, né? Eu ia falar diretamente com ele. Telefonava e dizia: o senhor tem um tempinho para mim agora? E ele sempre dizia sim, sempre, sempre. Porque um cardeal tem o status de vice-presidente da República, porque o Brasil fez esse contrato com a Santa Sé. Então, quando o cardeal telefona, o comandante em si deve atender. E eles sempre fizeram isso. Foram corretíssimos no tempo da repressão. E, então, eu ia para lá, ia falar com eles e ia dizer: olha aqui, eu tenho 12 nomes de pessoas que estão sendo torturadas neste momento, nesta hora. Eu vim aqui para pedir ao senhor, por amor de Deus, eles são todos inocentes e estão trabalhando pelos pobres, porque pertencem a congregações e a associações que a igreja orienta e a igreja também sustenta. Por isso, o senhor pode deixar isso. Aí ele dizia: o senhor é um pobre inocente, porque o senhor acredita naquelas pessoas que haja tortura aqui? Aí eu respondi 3, 4 vezes: então o senhor me deixa entrar numa sala, porque eu tenho aqui a planta de todo toda a construção lá da sua cadeia, e esteve preso aqui dentro a pessoa que fez essa planta. Ela me disse: é nesse lugar aqui que estão sendo torturados. O senhor me deixa ir para lá? Aí o comandante se virou para mim e disse: se eu deixar o senhor ir, acabou. Eu vou ser deposto. Eu disse: não, o senhor é muito bom. O senhor sempre conversa, o senhor dialoga, o senhor atende, o senhor vai acabar com a tortura. E, de fato, às 3 horas da tarde, entrou alguém e disse: o comandante mandou acabar com toda a tortura. E assim salvamos o Vinícius, professor da Universidade, primeiro em São Paulo, depois por concurso em Belo Horizonte, e agora já falecido. Infelizmente, um homem que prometia para o Brasil muita coisa, porque é um homem de uma inteligência raríssima e de uma bondade muito grande. Mas eu devo dizer para o senhor, vale a pena a gente dizer: o Brasil teve pessoas tão boas que não deixassem ele descambar para uma Alemanha que torturou, nem para um Chile que fez aquelas loucuras, nem para uma Argentina que torturou até as generais e outros, não é? O Brasil teve muita sorte nesta revolução. Muito obrigado. Pipa, Dom Paulo, agora é comigo outra vez. Oi, que bom! Nos encontramos. Dom Paulo, que prazer em encontrar.